Baby Mondial blk20 nível 3, tá com roupas escuras. Você abre a torneira. Aqui tem meia tampa de amaciante Downy frescor da primavera. E aqui no meio, né, que seria o dispenser de sabão, tem uma tampa e meia dessa daqui de surf. Molhar a roupa, né? Meu pai tá usando a VAP ali, por isso que a água tava um pouco mais fraca. Residinho. Daqui a pouco ela atinge o nível 3, tá bem perto. Nível 3 é o médio. Atingiu. Uma carga de roupas escuras.
No primeiro enxágue ela não centrifuga. É até bom que aí o amaciante não sai. Ela acabando de drenar, ela já começa a encher da água. A água tá saindo escura, porque são roupas escuras mesmo.
Olha as listras que forma ali no cesto. Ali é amaciante, tá vendo? Ó. E ela nunca que vai pra aqueles furinhos, ela sempre tá ali. E é até bom, cara, assim não desperdiça amaciante. E agora então, ó, o amaciante ele vai descendo, ó, escorrendo, ó. Eu gosto muito do Downy porque ele é um amaciante muito cheiroso. Aí aqui ficou assim. Agora eu coloco água. Como a água ela é mais, como que eu falo, mais líquida, né, que o amaciante. Na hora da centrifugação, ela vai sair e vai pegar nas roupas, porque ela vai descer.
Então esse é o vídeo, espero muito que tenham gostado. Se gostou, deixe seu like, se inscreva, ative o sininho da notificação para não perder nenhuma novidade. E o vídeo vai ficando por aqui. Tchau, tchau.